E aí, galera? E aí, boa pessoal? Tarde, boa bem? tarde, bom dia, boa noite. Não sei Então. quando vocês vão ver isso aqui, né? Então vamos lá. E a gente tá aqui de bobeira, não estamos fazendo nada, trocando uma ideia, jogando uma conversa fora, Escutando mais Meu, um sonzinho porra. de fundo aqui, né, Marcinho? tomando uma cervejinha, Olha aí que beleza. escutando o somzinho de fundo. É isso aí. Som. Som de fundo. Hoje a Mano, gente... escuta aí. Ó, escuta aí. Mano. Quer dar um grauzinho aí, Marcinho, pro pessoal? Cara, Vamos ver. isso aqui é muito legal. Isso aqui o que é? Anos 80, final de 70, da década de 70 pro começo da década de 80. O guitarrista é o Robert Smith, que tocou Agora também, ficou fácil, que né, tocou Marcinho? no Silks and the Benches. Vocês sabiam Nossa. disso aí? Que ele já tocou no Sex and the City? Quase foi fixo, ele nem queria fixar no The Cure. É isso mesmo. Ó, até falei, é o The Cure. Aí não vale, Marcinho, pô. Aí ficou fácil, hein? Mas vou mostrar o disco aqui pra Vou mostrar o vocês. disco aqui pra vocês, aqui, ó. É o disco, famoso disco do velho. Né, Marcos? Esse disco aí é legal pra caramba, hein? Oi. Ah, Marcos, tem uma coisa. O que, Marcinho? Não tô vendendo não, velho. Será? Não tô vendendo. Esse é o famoso disco do velhinho, The Cure The Singles. Ou seja, final de 70 para começo de 80. A primeira fase do The Cure é os singles reunidos em um único LP. Tem muita música legal aí, pra quem gosta de The Cure e quer... Mano, que época boa, viu, Marconi? Essa época é tão boa porque era a época dos Darks. Darks, é. Hoje, depois ficou mais moderno, o pessoal chamou de De gótico. gótico, exatamente. Né? Porque a gente chamava de Dark, Titãs, Capital Inicial, aquelas bandas de 85, 86, de Brasília, de São Paulo também, que tem o Ira, tem o Titãs, Plebe Hood, Capital Inicial. Exatamente. Aí tem o The Cure, The Smith, o Smiths, Show, Echo and the Bunnymen. Echo and the Bunnymen. Aí a gente fazia muita festinha. Nessa época, Marcos, o que tinha na vila? O que tinha, Marcinho? Tinha gangues, cara. Tinha gangues? Gangues de Dark. Gangue de Dark, é Não era verdade, nem né, punk meu? nem gótico. Era a gente. O pessoal vestia de sobretudo, assim, carregava umas correntes, né, Marcinho? Eu fui Dark também. Mano, a gente se vestia de preto, né? Usava umas camisas de botão fechada, padre. fechada até aqui, tudo preto. Meu sonho era ter um cabelo igual ao do Robert Smith, mano. Eu não podia, né? Olha aí, ó. Puta, mano. Eu assanhava o cabelo, nossa, mano. Chique piolho e lêndia. Colocava isso aí, mano. Meu, que época da hora. Era bem legal, né? Tinha um colégio, onde eu aprendi a escutar esse tipo de som. Vou baixar um pouquinho aqui, Marcinho. Já estamos gritando já. Aonde eu comecei a escutar esse tipo de som, lá no Campo Limpo, quando eu ia na casa do meu primo, tinha um Na casa do colégio. Pia? Tinha um colégio lá, mano, que chamava Kennedy. Perto ali mesmo da pracinha do Campo Limpo. Sim. Mano, impressionante. As festas que rolava lá era Smiths, The Cure lotada, mano. E na época tinha o New Wave também. Wave, é verdade, Puta, é Marconi, mesmo. a gente agitava demais, mano. Eu tinha uns 13, 14 anos na época. Nossa, mas Mano, tempo, e esse vinil aqui, eu acho que já, do mesmo, eu devo ter uns 4 igual aí. Eu comprei ele umas 5 vezes. Comprei ele novo na época, e depois vendi, fui no sebo, comprei de novo, vendi, fui no sebo e comprei de novo. Mano, Marcinho, mas fala uma coisa pra mim aqui. Você foi no show do The Cure, né? Como é que foi o show, mano, Marcinho? fui no show do The Cure, não sei que ano que foi. Foi agora, o último show. Mano, que show, mano. Legal, Marcinho. 3 horas de duração. Eu fui Showzaço, sozinho. né? Ó, fui sozinho, eu peguei o busão, fui. Aí cheguei lá no comecinho do show, comprei lá minhas 15 copões de cerveja e comecei a beber. Mano, é 3 horas de show. Quando deu 1h30 de show, 2 horas de show, mano, parecia que eu tava lá o dia inteiro. Eu não aguentei ficar as 3 horas de show. Mas é porque também eu não me alimentei bem, não descansei bem e fiquei muito cansado. O que é legal lá do show? O que você gostou mais do show, Marcinho? Presença de palco, a musicalidade dos músicos, mano, impressionante. Logicamente que eles não tocam na velocidade, na cadência que eles tocaram na década de 80. Tá um andamento mais lento agora. Tá um no andamento show. mais lento, mas não muda nada, Marconi. Puta, mano, vou falar pra você, eu recomendo, cara. Baita show, Se o baita The Cure show. tocar na sua cidade, aonde você estiver, E se não for na sua cidade também, Cara, você tiver a oportunidade de ir, vai que vale a pena. independente do valor que for, vale o preço. É. Mano, Puta que show. puta banda. Você pensa nos senhores, cara. Mano, eu já tô com praticamente 50 anos. Os caras devem ter Senhor uns, Smith. os caras devem ter uns 65, 70 Ah, eu anos. acho que 62, por aí, Mano, 60 e pouco. 3 horas de show, cara. Você é louco. Mano, se liga, escuta aí.
Ó, vou aumentar só um pouquinho aqui. Ó. Nossa senhora, hein? Meu Deus do céu. Ah, vou tomar até uma cervejinha. Ó. Dum, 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 dum. Como é o nome dessa? Jump someone else train. Jumping someone else train. Nossa. Jump someone else train. Legal, muito bom. Esse disco aqui tem bastante música conhecida, ó. Vou falar umas aqui que vocês devem conhecer, ó. Close to Me, Between Days, The Caterpillar, Love Cats. Mano, a Forest, que é uma das que eu mais amo nesse disco, que é os moleque, os caras daqui eu tocando no vídeo, parece umas crianças. Era criança, né? Os caras tinham, não sei, era, meu, molecote mesmo. Vocês vão, meu. E outra coisa que eu falo, tem até uma puladinha ali que é vinil, velho. É vinil, coisa antiga. Na verdade, eu nem limpei. Dá uma limpada no meu vinil. Mano, se você não conhece o The Cure e... Meu, a segunda... Tudo do The Cure é bom, mas essa primeira fase é essencial pra você conhecer. A primeira fase é legal pra caramba. Eu recomendo pra quem não conhece. Excelente. E na primeira fase, né, Marcinho? Deu até mais uma puladinha ali, mas tudo bem. Então põe a música que você gosta aí. Eu vou escolher uma, você escolhe outra. Beleza, o que você vai escolher então? Mano, deixa eu ver aqui. Como tá nesse lado aqui, eu falei da A Forest. Isso. Eu vou colocar ela. É a próxima, é da sequência. 1, 2, 3, 4. É a próxima. 1, 2, 3, 4. Não é a sequência, mas. Quer continuar ouvindo? Ah, peraí. O que é isso aí, Marcinho? Olha esse som de fundo, mano. Som de fundo? O que tá rolando hoje? Decore. Ô galera, vocês gostam desse som aqui, ó? O que vocês estão achando? Conta pra gente aí. Mano, fala é demais, velho. Ó, quem não conhece, tá aí, ó. Nossa indicação de hoje, The Cure. É o disco do velhinho. Ó, olha esse selo aqui, mano. Comprado no selo. Essa aqui é uma loja de disco que tinha antiga, Hi-Fi. Nossa, mano. essa loja era famosíssima. Mas a gente vai falar de umas lojas que a gente ia comprar, né? Ventania, Nuvem 9. E antigamente, quando a gente não tinha dinheiro pra comprar um disco, que a gente era office boy, a gente ia no shopping, aí tinha essa loja Hi-Fi. Essa loja aqui aí era... tinha várias picape, mano. É. Aí você pegava um disco lá, colocava lá, mas você podia ficar o dia inteiro. Eu era office boy, eu matava umas 3, 4 horas só escutando. Escutava 2, 3 discos lá. E esse foi um deles. E agora a próxima é a Forest, que eu te falei. Igual eu falei, tem um vídeo que vocês conseguem aí no YouTube. Deve ter até o canal oficial dos caras, mano. Ter, né? Os caras menininho tocando, nossa É senhora, bem legal. mano. Ó, pra quem não conhece, É demais. pra quem se esqueceu disso daqui aí, em algum canto aí do seu streaming, ou até igual a gente aqui no fundo do baú, vale a pena tirar, ó, bater, ó, sacudir a poeira e vamos que vamos. Bem legal. Simples, olha a retinha a bateria, ó. Muito bom, muito bom. Mano, puta, mano. Som de fundo, Marcinho. Nossa, som de fundo. Tem coisa mais maravilhosa do que isso, hein? Não tem, cara. Isso daí é maravilhoso. Depois de 3 hambúrgueres no bucho. Nossa, que Marcinho comeu bastante, hein? Comeu bastante. Tá cara, triste. Eu tô empancinado aqui. Marcinho, mas é isso aí. Vamos. Quer dar alguma coisa pra agora galera? você escolhe alguma música também. Escolhe uma aí. Vou escolher aqui Close to Me, então vai. Ó, vou colocar Close to Me pra gente fechar. Aí eu vou colocar ela, vou comentar um pouquinho. Um minutinho só. Nem dá pausa aqui, vai ser na sequência. Sem tremer pra não arranhar o disco. disco. A gente vai batendo um papo aqui. Se liga. Coisa e tal. Meu, que isso aqui é foda, cara. Dá uma Vitrola, aí. antigamente, Aí, sem tremer, tremeu virado no ninja. Pera aí, volta mais um pouquinho. Aí, deixa rolar. Ó, em cima, ó. Mas a tremedeira foi fogo, viu? Meu Deus. Vamos que vamos. A Cunha tá abrindo uma porta, mano. Legal, hein? Então, essa Close to Me, o que eu ia comentar? Mano, primeira vez que eu vi o vídeo, acho que foi no Som Pop. Nossa, programa do Mr. Sam na TV Cultura. Caramba. Década de 80, mano. Aí o vídeo era o seguinte: é uns caras dentro do guarda-roupa. Acho que os caras foram sequestrados, não sei. Os caras dentro do guarda-roupa e os caras é jogados dentro do mar, né, Marcelo? Um penhasco do mar, mano. É isso mesmo. Isso é louco, velho. Tem alguém aí que lembra do... o cara toca no pente, ó. Tem alguém aí que lembra do Som Pop? Comenta pra gente aí, fala aí se vocês lembram. Som
Pop e Mr. Sun. Cara, que época, viu? Fala aí, Marconi. Ah, muito legal. O som pop, assim, tinha. O nome já diz, né? Som pop, né? E falando, né? Era mais o que tinha. Tava rolando no momento. né? E a Mas, primeira fase do The Cure, viu? Essa primeira fase aqui é legal. Se você pegar a segunda fase do. Acho que é do Kiss Me Do Kiss Me Kiss Me, né? pra frente, meu, é bem diferente o som, mas muito maravilhoso. The Cure é vida, The Cure é igual bacon, é vida. Só que uma coisa não come bacon. É isso aí. Rapaziada, vamos ficando por aqui com mais um. Som de fundo. Som de fundo, hein? Tá escutando? Ah, e outra coisa, viu, gente? O que foi? Não tô vendendo, não, viu? Será? Nunca! Valeu, rapaziada. Obrigadão, valeu. E se vocês estão gostando aí, ó, fala pra gente o que vocês estão achando. Você já sabe o que fazer, né? Aí, Ó, é nóis. ó. Beleza? Valeu, um abraço. Valeu, um abraço. Até a próxima.